Fala pessoal, beleza com vocês? É mais um vídeo do Capixaba. E nesse vídeo vamos estar conferindo uma área que praticamente eu nunca fui de lutear nela, velho. Eu também nunca passei nela para lutear, não sei o loot dessa área, que é Perkerville. Então vamos dar uma passada, vamos dar uma conferida, vamos ver se vale a pena, hein, galera. Bem, a gente já encontrou uma caixa que pode vir uma sniper, velho. E veio uma Mauser. É, já começamos bem, né? PKM. Oh, dois binóculos. Opa, essa munição eu pego. Quero mandar um salve pra geral de coração, hein, velho. De coração mesmo. Uma Bison, aqui também uma Evo. Esses binóculos eu não pego. É. Até agora nada de interessante. A única coisa de interessante é a caixa de item, né, que veio uma sniper. Mochila. Opa. Encontramos uma IMITAR e uma RPK. A RPK a gente tira a munição, né? Porque é 100 balas, velho. Pente de P90. Ó, a M16 eu não pego. Vou tirar apenas a munição, né? Que é a Stanag. Que é uma das munições mais importantes do jogo. A Stanag. É um lugar que tem um pouco de zumbis, né? Também não tem super zombie. Pá. Uma Alice, velho. Uma Alicezinha. Aqui uma Saiga. Ó, essas assaltes eu não guardo no meu inventário. Eu tiro a munição. Ó, o forrozão. É louco. Pau quebra. Opa, tem um custom guerrilha ali. Não, é mochila médium. Aqui atrás deve ter alguma coisa, né, velho? Tem uma melee. E é uma área bem rápida de lootear, né, galera? E tem essas últimas casinhas aqui. E também tem duas casinhas depois do lago. Eu vou também naquelas casas ali. Ó, outra caixa de item. Ó, uma área muito pequena que tem bastante caixa de item. Então já encontramos outra snipe, mas essa aqui eu não gosto. Pente de AK. Opa, medkit. Evo. Binóculos e um medicamento. Aqui já é um medkit, que eu já vou pegar, né, velho? Esse é o melhor medicamento de todos, velho. Medkit. Agora eu vou dar uma adiantadinha, galera. E vamos para aquelas duas últimas casinhas ali, hein? Estamos chegando, galera. Opa, encontramos um respawn de carro. Muito bom, velho. Encontramos um bug. Caraca, moleque. Já valeu a pena, encontramos um carro. Vamos guardar. Pô, não tem como guardar não o carro, velho. Ah, tem, porque eu troquei a tecla, velho. De F5 eu coloquei pra P.
Beleza, velho. Pegamos um carro também. Já valeu a pena passar aqui. Aqui eu vou pegar outra caixa de item, velho. E veio uma MR2, outra sniper. Deixa eu ver aqui. Aqui não tem nada. Aqui dentro eu olhei também. Tem uma maçã, um refrigerantezinho. E é isso, galera. Espero que vocês tenham gostado. Peguei um carro muito bom isso. Peguei duas snipers, né? Era para ter três snipers, mas aquela eu não curto. Peguei bem medicamento, bastante pouca munição, né? E uma mochila e um pente de PKM. Espero que vocês tenham gostado. Valeu, até a próxima e é nóis!